gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo aí. Hoje meu sogro tá fazendo a horta aqui. Aí eu vou estar mostrando aqui pra vocês. Ele deu um pedacinho aqui, eu já tô cavacando aqui pra fazer. Eu vou mostrar aqui pra vocês, certo? Solta, bingo! O carro deixou tijolo pra mexer com horta agora, né, cara? É, papai. Você vicinho mais de boa, né? É, papai. Ok, seu filho, você não sabe, não. Você tá terminando essa daí, né, Renê? Dá, mamãe. Não pode, não. Me dá. Ei, gente, aqui já apanhamos a tela, não deu pra não filmar. Apanhando a tela aqui. Nós já esticamos ela todinha aqui, ó. Teve um lado aqui que nós teve que afundar um pouco. Nossa, a tela é muito difícil apanhar, gente. É muito trabalho. Aí, ó. Esse lado aqui é mais baixo do que aquele lado de lá. Ficou um tamanho bom. Usamos 25 metros de tela. Nós compramos 4 pensando que ia faltar, mas acabou sobrando ainda. Já deu para fazer a porteirinha aqui. Aqui ainda vamos aplicar uns torninhos para estar descendo mais um pouco a tela. E aqui vai ser a porteira. Aqui nós só apanhamos, mas não ainda vai fazer a porteirinha direitinho. Os canteiros nós abriu antes, vem as galinhas e ciscou tudo, depois nós vai ajeitar direitinho aí. E o gato aqui. Aí quando nós estiver mexendo de novo, eu vou estar mostrando aí. Vocês acompanham o vídeo aí. Aí, gente, já trouxe os esterco aqui. Como você viu, um trechinho aí, nós despedaçando o esterco. Já foi curtido, molhado também. Agora nós vamos dar uma ajeitadinha aqui, que as galinhas bagunçou tudo aqui. Vamos filmar. A medonha chegou na área, viu? Medonha chegou na área. Medonha chegou na área. Mas no caso, você vai molhar, Toninho, ou não? Vai molhar aí pra... E ele já aproveita e ele já segura a umidade também. De tarde nós busca a paia para o pé nosso. Olha aí, ó. Depois eu pensava que misturava. E o de maia de cabra. Hum? Demais de cabra, fica aquelas bolinhas. Aham. Uhum. Vai plantar o quê? A alha aí, é, Toninho? Quê? Peraí, Bi. Fecha lá, sim. Não, é fecha, é, vai até a porteira. Beleza, por aqui, você tá brincando também? Onde? Não, mas aí vai abaixar. Aí, vai botar um negocinho. Era bom espanhar sombrete aqui em cima, né? Eu vou ver se eu ver aqui. O bicho que gata nas galinhas d'água, né? Aham. Aquela ali parece que tá boa, tá sonora, ó. Espera, Sofia, mexe aí não. Aí liga a bomba, vai vendo. Vai plantar de tarde? Não põe. Pisa não, Theo. Ó, vai encher ali. Vai é bastante, né? Aí sai, já ajeita aí. Não mexe, Sofia. Até ela chegar embaixo, ela demora um pouco. Agora mesmo, ela tem que molhar agora. Com o
Vou plantar, moe de novo. Moe de novo e pronto. Ah, não dá conta mesmo. E eu planto a cebolinha aqui de cabeça ali, ó. Se não der pra plantar aqui, o aço só pra algum do aço. Mas se não der, eu planto a cebolinha ali, ó. E ele caiu. Fica no ponteiro. Hoje nós estamos moendo aqui, quando for de tarde nós estamos moendo para plantar de novo. Plantar de novo não, vai plantar. Aqui gente, está plantando o alho já. Dá um aqui. Ei! Aqui, gente, olha essa pontinha aqui, é cortada aqui. Tá. É onde vai sair o olho, né, tadinho? É. E aqui embaixo é onde vai sair a raiz. Tem um buraco sem aí? Então, e onde você tá aqui? Aqui? Assim, ó. Aqui? Aqui? A estampa aí, ó. Mas tem que enterrar ou deixa assim mesmo, tadinho? Deixa assim, depois enterra. Ah. Eu passo, eu tô fazendo ver, senão vai... Uhum. Você sai daqui, você vai cutucar, vai enterrar aqui. Olha isso, deixa eu não fazer. Olha o cachorro aí, Sandy. Porque depois eu passo assim, ó. Uhum. E ficou. É pra gente ver, você já não vê. Começa a nascer o olho em quantos dias? Você não, não vai 8 dias, não. Vocês vêem no gerente, ele já vem o ponto. Aham. Depois fica feitinho, fica bonitinho. Com uma esterca em cima. Tá tapando aí, né, Sandy? 3 dias já tá aí pontando, já não tá todinha. Uns 3 dias. Uhum. Ah, gente, já plantamos essa aqui de alho. E essa outra aqui todinha também. Agora, essa outra aqui vai plantar o coentro. Essas aqui. Um coentro ali. Aí cenoura, beterraba, não vai plantar naquelas. Uma daquelas ali, né, bem? Esse aí vai ser o coentro que vai plantar daqui a pouco. É que ali não tá totalmente pronta. Essa aqui tá pronta já, mas essa aqui ainda falta apanhar a esterca ainda. Aí amanhã nós ajeitamos ela. Pra nós estar plantando aí. Aqui a gente vai plantar a beterraba agora. 4 a 14 dias pra germinação. Demora. Põe lá. É gata, é gente. Bora, Sandy. Uns 20 centímetros, não é, mãe? Outro lançamento de beterraba é esse vídeo, né? Tem que é vinho. Entendeu? Cura, não, é... Não, nada pesado aí. Não, é isso, né? Cumprimento é isso. Então vai, pode ser. Põe um em cada um aí. Faz assim, sobrar, aí planta a cenoura. Ainda sobrou esse, né? Sobrou. E olha que tava meio junto. Não vai dar pra apanhar no meio, não, né? Hã? Não vai dar pra apanhar no meio, não? Não, não, não. Se você assim, não vai dar pra apanhar no meio, não? Qual meio? O meio que está aqui. Ah! Quem tá falando aí, amor? Theo. De mamãe. O quanto é bom que é só arriscar, né? Hum? O quanto é bom que é só arriscar e sameando. É, tem gente que planta os pacotinhos. Não é seu, não. Não é seu. É? Deixa eu botar pela mão. Não é seu, não. É o mais ninjeiro também, né? É o cachorrinho. Depois já vai coisando aí. E esse aqui você vai plantar onde, todinho? É de seu pai? Vai plantar hoje? Ou planta? Fica um pouquinho nas plantas lá, né? Lá, né? Seu pai chama com uma. Ou planta nas outras amanhã? Eu vou ver, ele falou que se der eu vou plantar na porta. Aham. Aí tem duas, né? Tem. Tem três? Tem três. Eu planto um ali e planto outro lá. Pois é, gente, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. Foi um videozinho lá mostrando a horta aí que nós fez. Assim que tiver nascendo as coisinhas aí, eu volto pra
tá mostrando vocês como é que ficou. Se nasceu tudo certinho, que ali é a primeira vez que nós tá plantando a horta ali. Fez a primeira vez, nós tá fazendo a horta agora. Eu não sei como que se vai nascer tudo direitinho, certo? Essa cadeira aqui cansa. Se gostou do vídeo, deixe seu like e comente no vídeo que você já achou. Beleza? Isso aí, até o próximo vídeo.